Fala pessoal, beleza? Você tá no canal oficial de cortes do Isto Não É Podcast. Esse episódio completo você assiste através do link que tá na descrição. Então não esquece, clica lá também, se inscreve no nosso canal, compartilha o vídeo e ativa o sino. Valeu! Um adendo aqui referente porque eu passei 16 anos dentro da igreja evangélica e já que ele falou da questão de Deus, eu tô dando um outro conselho. Ele pega, vai dar um Google e bota assim, saídas no corpo relatados na Bíblia. Tem também. Pega os versículos bíblicos e estuda. Você vai ver que na própria Bíblia vai falar da questão... Corda de prata, seres, que o termo veio de lá, inclusive. Veio de lá, dos termos, tanto do astral, que hoje a gente chama de astral, lá falava saídas do corpo, assim como aconteceu com Enoque, com o profeta Isaías e com Daniel, se eu não me engano, ou foi Paulo que aconteceu também esse tipo de fenômeno relatado, até pelo próprio fato do Cristo ter sumido ali durante 3 dias, foi algo do tipo que ele ressuscitou depois de 3 dias, Cristo nos apócrifos ali, quando você lê o livro de Enoque, fala sobre essa questão de uma nuvem, porque na época eles interpretavam dessa forma, ter descido e resgatado o corpo do Cristo para poder fazer um trabalho para ele voltar e dar o recado final antes dele seguir a sua jornada extraterrestre, mas não que Jesus seja um ET, ET no sentido não há de a menor dúvida que é, né? É. Aquela personalidade dele aqui, né? Ele só estava usando um corpo nosso aqui. Na verdade, quem não é, né? O cara, esse medo sempre foi usado para manipular a humanidade. Sempre foi usado para nos manipular. Então, não era interessante para aqueles que são detentores do conhecimento de que existe realmente essa realidade paralela, que ela pode se interpenetrar aqui na nossa. Para quem tem conhecimento disso, é um conhecimento valiosíssimo. Por isso que a igreja sempre deixou só para ele, claro. Não é interessante a humanidade. No momento que a gente tomar ciência disso, a gente vai mudar muita coisa, porque muda para a gente. Simples espiritualistas, quando a gente percebe a existência disso, quando a gente acorda... eu sei que aqui o nosso caso é um pouquinho mais diferente, porque a gente desde pequeno tem essa noção. Mas as pessoas que passam pelo momento do despertar depois de adultos, muda a vida toda. É uma coisa assim, e isso vai mudar a humanidade. Então, por isso que eles sempre esconderam também. Tem que ser gradativo, né? Porque imagina o impacto disso. Jesus falou, mas ele falou... Meu reino não é desse mundo, há várias moradas na casa de meu pai. Ele não estava se referindo só ao astral. Até porque se você olha para o planeta Terra, é um grãozinho de nada com algumas dimensãozinhas. Então a gente está falando de uma coisa, você vai ali, cada lugar tem o seu tipo indiferente de entendimento, de às vezes você vai no planeta, não tem vida no físico, mas tá, a coisa está acontecendo em outro lugar, então, ou até em realidades paralelas e tal, então a coisa é bem abrangente.